aquela imagem, esperando ser deletado ou enviado para uma lixeira qualquer e até congelado como spam. Meu querido, essa é boa. Hamdi, não fique bravo nem chateado comigo. Por favor, me desculpe. Mua. Deu para entender porque somos tão diferentes. Às vezes as pessoas, de um modo geral, têm a mesma tendência de ver sempre as mesmas coisas, tudo na mesma hora e na mesma rotina. Daí a arte serve para nos mostrar que tudo é possível, como criar personagens, universos e até outras coisas. Até um gafanhoto com pelas cor-de-rosa? Ou um pavão de cauda curta? Ou uma pessoa com cabelos azuis e olhos cor de noite? Oi, que romântico! Ainda mais é pra um gnomo! Está vendo como é difícil? Às vezes nós temos medo de deixar a nossa imaginação voar, criar e nos afastar da realidade. Mas o que é real, pessoa? Estou maluca de vez ou estou ouvindo os Minions? Tá maluco. Eu nunca pensei que isso poderia acontecer. Autores de todos os tempos. Socorro. Pro, já que eles estão aqui bem, que eles podiam aproveitar pra cantar, né? Gentil senhor, vovó, se assim me permite chamá-lo.
chegando, não imaginei que fosse tão bonitão e charmosão. Oh, Lady, a senhora me encabou. Mas acho fascinante que uma senhora tão meiga e delicada como a senhora seja mãe de... De quem? Vamos ter que chamar o Fátima para resolver esse assunto. Vou tomar um pouco de água. Ronaldo, olha as crianças aqui. Não perde o foco e não deixa nenhum personagem escapar. Eu acho que minha pressão subiu. De uma pessoa com vida tão aventureira, ou melhor, venturosa como o senhor Krug. Mas voltando ao motivo de minha interrupção abrupta de uma conversação tão boa, queria lembrar que a senhora se esqueceu de uma palavra em seu diálogo e não retomou. Além de bonitão e charmosão, esse Sherlock também é bem inteligentão mesmo. Mas podia ser mais simples. Ô, Mr. Sherlock, daria para o senhor dizer o que eu ainda não disse? A senhora se esqueceu da palavra mais constelação, pois disse que não entendia de conexão, só de coleção, de lágrimas, de cabeção, que vimos que não era do príncipezinho, que era da constelação de... Constelação é um coletivo de estrelas, Mr. Sherlock. Bonitão, charmosão, inteligentão, ligadão. O senhor não perde uma. Se eu fosse a Agatha Christie, eu me casava com o senhor. Se eu fosse 007, também me casava com a senhora. Uma estrelinha para o senhor, o melhor e mais bonito detetive do mundo. Pode dar para você se tem tudo. Outra estrela para as minhas queridas netinhas, que enchem os meus dias de brilho. Outra estrela. Bom, há muitas estrelas aqui. Mas uma estrela especial merece esta menininha, Kimberly, que ama o príncipezinho, que habita uma estrela e que mesmo ausente vira dentro de seu coração. Ronaldo, quero estrelas no céu, um pouco de tecnologia. Agora, preciso que todos os Minions, todos os personagens e todos os alunos me ajudem a dizer para esse pequeno príncipe o quão adorável é essa menininha aqui. É pra já! Vamos nessa, pessoal! Dido, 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 dido. Ronaldo!